Queridos amigos e irmãos, bom dia. Nessa manhã de domingo, estamos aqui para mais uma conversa em algum lugar do jardim. Esse bate-papo semanal é que eu trago em algum lugar do meu jardim uma flor da literatura espírita para apresentar para vocês. Iniciamos hoje, em homenagem a esse gênio extraordinário, Ennio Morricone, com essa música linda de Cinema Paradiso, que para mim é o filme da vida, a mais bela película cinematográfica já produzida na história do cinema mundial. E trago aqui Ennio Morricone, que desencarnou essa semana, o seu obituário, a coisa mais linda do mundo, se despedindo de todos, e a dor mais dolorosa, se despedir da sua amada esposa. E esse homem marcou o cinema mundial com as grandes trilhas sonoras dos grandes filmes da cinematografia mundial. Mas aqui a sua produção, para mim, mais bela, a de Cinema Paradiso, o filme da vida. Mas, meus queridos amigos e irmãos, eu trago aqui hoje para vocês, em algum lugar do meu jardim, esta flor da literatura espírita, que é a obra do querido Jorge Rizzini, Em Busca da Verdade Perdida no Tempo. É uma obra que traz a história pura do Espiritismo, a história de médiuns notáveis, de estudiosos notáveis, como a senhorita Piper, Eusápia Paladino, Carmine Mirabelli, o grande italiano, médium de materialização notável, e também as figuras de Humberto Mariotti, grande amigo de Herculano Pires, e também Frederico Janini, o herói da codificação espírita, aquele que, graças a ele, trouxemos ao público espírita a revista Espírita. Hoje, trazemos ao público espírita, estudamos a revista Espírita por causa de Frederico Janini, que investiu, apoiou a publicação da revista Espírita com Herculano Pires. Então, fica aqui o Jorge Rizzini, que foi o grande amigo do Herculano Pires, uma amizade maravilhosa, era médium musical, o médium que recebeu psicografia de Monteiro Lobato, quando Chico não conseguiu a devida sintonia vibratória com Monteiro Lobato, falou com Rizzini, Rizzini psicografou Monteiro Lobato. Então, em algum lugar do jardim, fica aqui para vocês a querida produção que trazemos hoje do querido Jorge Rizzini, Em Busca da Verdade Perdida no Tempo. Né? É a flor do meu jardim que eu trago hoje para vocês. Então, meus queridos amigos e irmãos, aproveitem o domingo. Desejo a vocês uma semana de paz, de saúde. E vamos ficar um pouquinho ouvindo a música linda desse gênio que é o Ennio Morricone, dessa música que toca nas fibras mais íntimas da minha alma, como uma doce melodia vinda de regiões ignotas, tocando em lembranças, reminiscências, quiçá de outras vidas, de outros avatares. Quem não viu o filme, veja Cinema Paradiso, o filme da vida. Então, um beijo na alma. Semana que vem estaremos aqui, novamente, em algum lugar do jardim. Ouça um pouco. Thank you.
paz para todos.